Fala de novo aí pra mim. Coruja e Pinduca, tá gravado aqui já. Próximo vídeo vai aparecer vocês lá, tá bom? Um abraço. TKS pra reportagem. Tudo que é de bom aí, com Deus e com os anjos. Aí o Macanudo aí, companheiro aí, avisou. Tem bota aqui na frente aqui. Acho que ela descida da fila na frente lá. Acho que não vou gravar porque vai evitar, né? Vai evitar da BO positivo. Olha só! Que nave! Nossa! Que caminhão lindo! Positivo, galera! Positivo, Gnomo, já chegou pequeno aqui pra mim, mas deu pra copiar aí. Tá gravado aí, próximo vídeo aí, vai sair o amigo aí, tá bom? Tudo que é de bom pro amigo, companheiro Deus dos Anjos aí, uma boa viajada, uma boa chegada, tudo de bom. Valeu, Gnomo, ilumina aí, parabéns pro carvão aí, top demais. Curitiba, meu amigo, forte abraço, fique com Deus, tudo de bom. Mas é joia, galera. Mas é joia, viu? Eu não tinha costume de ligar o rádio. Eu tô agora, quem encontra comigo em cozinha, eu ligo o rádio no 5. Nossa, que gratificante. Que gratificante. Um abraço, Gnomo. Show de bola aí. Você melhorou minha noite aí, tá bom? Um abraço aí pro Gnomo. E agora vamos pegar costume de sempre andar no 5, hein? Quem buzinar pra mim, eu ligar no 5 AM, hein, tá bom? E vamos que vamos, galera. Fazer mais uma entreguinha ali. Na noitada, positivo? Quem tá acordando? Pastor, já chega o pastor. Acabou o eletrodo. O Jairinho? Acabou o eletrodo. Aí, ó. Oh, aí, ó. Sordona aí, aí sim. Não é igual o amigo dele, ó. Ele chegou de arame. Subir no louvor, daqui a pouquinho vem a palavra de Deus até o seu coração.
Estamos indo ali carregar uma viaginha. Logo mais ficou bom pra andar, ó. Aqui saindo do verdinho, tá marcando 10 a menos, ó. Tá 100 por hora agora. Agora 90. Ficou bom pra andar o caminhão pra viajar assim. Estamos indo ali, ó. Carregar mais uma viagem pra Ponta Grossa aí, tá bom? Tempinho meio nublado. Mas acho que eu que não chove. Tipo, chegando lá, vou terminar aquele grampo. E vou tentar montar ele lá, depois se carregar. Quando espera a nota. Porque essa carga passa pedágio e eu já passei um monte de vez no pedágio. Sem poder erguer o truque. E isso aí vai pesando no bolso. Entendido, galera? Outra coisa também, bichigão, nesse dia de chuva aí faz falta. Eu vou chegando lá, eu mostro pra vocês a montagem e a solda aí. Comenta aí se vocês querem que eu ensine a soldar. Fazer os cordãozão de solda ali. Quem tem interesse positivo. Aí galera, tá trocando uma mangueira aí. Ficou meio ruim de entrar pela frente. Daí eu esterço tudo aqui dentro por ali. Troquei ali a mangueira. Tive que pôr uma emenda, que dá pra enxergar ali. A emenda aí. Bem no pé da coisa. É bom evitar de mexer, porque senão dá vazamento ali, daí complica. Porque daí aí tudo é cano de ferro, né? Aqui os canos são de ferro por causa do escape aqui muito perto. Ele libera muito calor, se fosse plástico não aguenta. Então quanto menos você mexer com esse cano aqui, melhor. Pra não dar vazamento ali, daí com pericolato. Então eu optei por pôr uma emenda rápida ali. Daí eu sempre tenho o costume de colar, ó, essas emendas rápidas. Porque escapa muito fácil. O furo é aqui, ó. Bem nesse gastinho ali, ó. Tá vazando o ar. Tomara que pare, um furinho bem pequenininho. Aí galera, o grampo. Olha a solda aí, ó. Quem é soldador aí, comenta se ficou mais ou menos boa a minha solda. E quem quiser também, comenta aí que eu ensino no canal, hein. Pra fazer isso. Não é também os troços 100%. Mas aí. Aqui ficou bonito. Aqui foi o pastor que fez pra me ensinar. Eu gravei lá, ele soldando. E aqui já seria preciso. Aqui fiz bonitinho. Aqui não ficou aquelas coisas, mas ficou bem soldado aqui também. Tem que quebrar aqui ainda. Mas eu te garanto que aguenta. O grampo é de 70. O maior que tinha ele é de 80. E meu caminhão usa de 1 metro. Então eu comprei o de 70, já que ia ter que cortar, que era mais barato. E fiz um aumento aqui do grampo velho. Esse grau que ele tem aqui tem que ter, por causa do eixo ser afastado para trás. O grampo tem que jogar um pouquinho para trás para dar certo. Agora eu vou entrar ali para montar. Vai ser meio ruim de montar com ele carregado aí por causa da baixada caçamba, mas nós damos jeito. Não é tão difícil de montar, ó. Pus duas porcas para travar, sobrou ainda rosca aqui para regular. Agora eu vou erguer para que não arrebentar esse escapô aqui, ó. Escapô do prato. Daí aqui pra você engaixar de volta, é só passar um sabão, ó. Passar uma aguinha com sabão assim, ó. Daí vai lá e bate pra encher o bexigão. Ele já encaixa de volta. Eu vou ligeiro lá antes que seque o sabão. Aí galera, perdi de gravar o estralo que deu. A hora que encaixou de volta, faz que nem pneu. Mas tá cheio, ó. Não vai ficar muito perto, nem por quê. Foi soldado hoje de grampo. Confio na minha solda, mas não vou dar chance pra azar, né? Aí fechou. Tá encaixado, tá arrumado. É só tirar baixar e pô. E amanhã de vazio regular ele. Fique 10, galera.
isso aí, agora eu vou encaixar o escape, só que tá escapado. Esperar ele completar o ar pra ver se vai dar vazamento. Tá montado, tá arrumado aí, galera. Olha, bom número só aqui. Tá montado o escape ali, ó. Só desencaixou, mas bem no fim ele quebrou o suporte. Deu amarrei um arame ali pra poder fazer essa viagem. O grampinho tá arrumado. E o vazamento tá tirado, ó. Já faz um tempinho que ele tá aqui. Segurou o ar. Agora sim ficou chique. E aí é isso aí. O vídeo de hoje fica por aqui, então. Dando um grau no 25ão aí. Positivo, deixa seu like, seu comentário pra fortalecer o canal. E tamo junto, galera. Fique com Deus todo mundo aí.